Como eu vejo o quê? Eu já achei o link. Snowpain? Snowpain? Ué, Snowpain é uma galera da live aqui, velho. Quem mandaram Snowpain aí, velho? Snowpain era um viewer da live. Qual é, Caio? Vai me abandonar pra ver o trailer sozinho, Caio? Achei que a gente era amigo, velho. Mas pelo visto eu me enganei, velho. O cara vai me abandonar pra ver o trailer sozinho, cara. Ele tá no time inimigo? Ah, o Snowpain tá no time inimigo? Ah, tá, ok. Meu Deus, o ping caindo, horrores. O ping caindo, horrores, tá ligado? Opa, boa. Olha o midbot. Olha o midbot aí. Olha o menino midbot. O ping desse sistema tá horrível, tá, mano? Olha o midbot morrendo. Pontuado. Olha o menino Snowpain, ter focas. Menino Snowpain ou focas. Como é o novo Pokémon? É o Girafarig, mano. É a evolução do Girafarig. Aquele que já tinha sido vazado. É literalmente o mesmo layout da evolução do Girafarig que foi vazada. Literalmente o mesmo. Não muda nada. Eu já coloco aí pra gente assistir, velho. Não, abandonaram aqui o top. Não deu! Não deu pra tu! Não deu pra tu, não deu pra eu! Ai, meu Deus, Silvinha é tão legalzinho jogar aqui. Mesmo quando tem alguém querendo comer meu rabo, né? Aí não é legal, não. Deixei meu HPzinho aqui contigo, mano. Deixa meu HPzinho aqui, rapidão. Silvinha na sua residência, mano. Show de segunda a segunda, mano. É o bicho piruleta. Mas eles são bem capazes de fazer a América do Sul e mal apresentar o Brasil. Bem capaz, mano. Bem possível. Pelégolas, deixa eu juntar o teammate, Pelégolas. Calma, posso? Você me permite, meu amado, meu adorado salve-salve? Opa, tem você que fazer. Ah, a gente já vai assistir, mano. Depois dessa parte daqui a gente vai assistir. Ah, mano, que mentira, velho. Aí o jogo trollou, velho. Véi, o maior problema dessa skill é isso, tá ligado? Se o cara não te atacar, se o inimigo não for...
não for um inimigo ativo, ele não ataca, tá ligado? Isso é muito problemático, cara. Vai morrer. Ah, que droga, velho. Eu recebi a porrada na hora certinha, mano. Mas deu bom. Daedo, eu já tô com o link aberto aqui, cara. A gente vai assistir depois que passar, velho. Eu falei que eu já achei. Eu fui só procurar o link em português. Porque eu só sigo os canais em inglês. Ué, vem, mas tudo bem. É o link do vídeo novo. Não precisa dar problema, não. Eu sei que o Daedo fez pra ajudar. Mas eu peço pra enviar no React justamente pra, tipo, não aparecer algum link muito suspeito. Foguinho é bom demais? É, a galera não gosta não, mas eu gosto de foguinho pra caramba. O plano do foguinho é esse negócio, tipo, se o cara não tiver puto contigo, ele não ativa, tá ligado? Eu odeio isso no foguinho. Eu chamei a atenção desnecessariamente ali, né? Eu achei que os caras fossem empurrar, mas não empurraram não. Achei fuco se o cara fosse empurrar, mas o cara não empurrou não, mano. Ah, já fizeram. Ok. É de tiozinho pro pai. Ah, vou morrer, cara. Começaram a focar muito em mim agora. O Temesque deve estar muito puto comigo. O Temesque e o Midbot e o Snowpain são conhecidos, tá? Só se saberem, se situarem. Mano, eu posso soltar mais uma mesinha, tá ligado? Se for necessário, eu upo de novo. Se for necessário, eu 100% upo de novo. Meu HP rapidão aqui. Deixa meu HP rapidão aqui. Tá torcendo passível, Pedro? Droga. Olha lá, ele começa a dar ataque muito separado, cara. O problema é isso, ele começa a dar ataque muito separado. Vai matar não, queridão. Denol tá quase morto, cara. Denol tá quase morto, cara. Ai, o Denol ficou, mano. O Denol quase morto, cara. Nossa, isso aqui foi Big F. Por quê, Denol? Por quê? Quase morto, Denol. Ih, o Gorg tá muito longe. Não, Gorg, volta, cara. Volta, volta, volta. Isso aqui vai ser o Big F do Big F, cara. Não bate não, bate não, Pelégolas. Não bate não. Deixa resetar. O Gorg morreu. Boa, fez. Tava tentando dar base. Não rolou, pelo visto, né? Como é que ele chega aqui em cima? Eu já fiz. Me faltou o ultimate naquela hora ali. Eu tô com ultimate, eu posso ficar brincando aqui um pouquinho, né? Eu tô com ultimate, eu posso pontuar aqui um pouquinho, né? Eu consigo entrar e sair muito rápido, velho. Muito ponto lá atrás? Relaxa, mano. Consigo pegar os pontos aqui, ó. Pontuando de pouquinho em pouquinho. Melhor do que nada. Quando a gente tenta fazer um monte de ponto ali, eu vou fazendo de pouquinho em pouquinho aqui. Quando a gente tá tentando fazer vários pontos lá na frente, eu vou fazer de pouquinho em pouquinho aqui, ó. Esse cara tá bom o suficiente pra eu não precisar defender, tá ligado?
5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Já foi, mano. Meu problema com a Silvia é só que a skill dela fica muito aleatória, mas ela recupera muita vida, velho. Deve ter recuperado, sei lá, uns 40k aqui, velho. Vitória! 10 assists, Gorg Supremo assim, mano. Gorg fez 9 kills, o maluco é brabo, pô. Gorg Supremo assim, mano.